Sim, o problema é que no momento em que eu clico nessa bandeira verde, o Scratch faz a pergunta, o gato está tocando o ponteiro do mouse? E obviamente não, porque o cursor estava lá em cima do botão. Tudo bem, se eu mover o cursor para baixo, tarde demais. O programa já fez a pergunta. A resposta foi não, falsa ou zero. Mas você pode querer pensar sobre isso. Então, nenhum som foi reproduzido. Qual pode ser a solução aqui? Eu poderia mover meu cursor rapidamente, mas isso parece que nunca vai dar certo. Então, outra solução aqui, lá atrás. Você poderia usar um loop forever? Então eu poderia realmente usar este loop forever, porque se eu quisesse que o meu programa apenas me ouça constantemente, bem, vamos literalmente fazer algo para sempre, ou pelo menos para sempre desde que o programa esteja em execução, até que eu explicitamente aperte stop. Então, vou pegar isso, vou ir para control, vou pegar o bloco forever, vou mover o se, o if, dentro deste bloco forever, clicar na bandeira verde e agora, nada aconteceu ainda, mas vou tentar mover meu cursor agora. Ah, então agora... Isso é legal. Então agora o gato está realmente respondendo e vai continuar fazendo isso de novo e de novo. Então agora temos essa ideia de pegar essas diferentes peças do quebra-cabeça, montá-las em algo mais complicado. Eu definitivamente poderia colocar um nome para isso. Eu poderia criar um bloco personalizado, mas por enquanto vamos apenas considerar que tipo de interatividade mais podemos fazer.